Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aqui no canal e no tema de hoje eu vou te mostrar como cancelar, eliminar sua conta, seu cadastro do IUP, o programa de pontos do Itaú. Procedimento simples e atualizado. Acompanhe a partir de agora. Muito bem pessoal, para darmos início ao cancelamento da conta do IUP, precisamos acessar o site. O link vai estar na descrição do vídeo para facilitar para vocês. Primeiro passo é logar na sua conta IUP. Para realizar o login, observe aqui na parte superior direita da tela, onde está descrito entre ou crie uma conta. Clique. Adiante, insira seu CPF no campo indicado e clique continuar. Na próxima etapa, insira a senha cadastrada e clique em entrar. Detalhe, não esqueça de marcar a caixinha Não sou um robô. Caso você tenha esquecido a sua senha, abaixo do botão Entrar, temos a opção Não sei a minha senha. Basta clicar para você dar início ao processo de recuperação, no qual será enviado um código para o seu e-mail cadastrado e com esse código você vai cadastrar uma nova senha. Beleza? Bem simples e fácil. Após realizar o login, aguarde um instante que está carregando a página. Em seguida, vamos buscar a opção descrita Atendimento, que está na guia Trocar Pontos. Ao clicar em Atendimento, será exibida novas opções. Agora selecione a primeira, Fale com a gente. Bom, antes de prosseguirmos, se você for novo ou nova por aqui, aproveite e já se inscreve no canal e deixa aquele like maroto para nos ajudar, beleza? Bom, nesta tela do Fale com a gente, temos descrito o seguinte: conta pra gente sobre o que deseja falar. E aqui temos uma gama de opções. Vamos clicar na segunda, Minha Conta. Ao executar essa ação, surgirão os seguintes campos para que sejam preenchidos: endereço de e-mail, motivo do seu contato, assunto e a descrição do que está acontecendo. Vamos lá, vamos inserir um e-mail, motivo do contato, clique. Ao fazer isso, surgirão as opções para você selecionar. E dentre essas opções, você vai localizar aquela no qual está descrito Cancelar Minha Conta IUP. Clique. Tendo selecionado o motivo do contato, e por feitiço, surgirá um submotivo no qual temos duas opções: insatisfação com o IUP e falecimento do participante. É obrigatório selecionar um dos submotivos, senão você não consegue avançar. Agora no assunto você pode escrever cancelamento de conta, cancelar conta IUP, quero excluir minha conta, quero excluir meu cadastro, algo que seja relacionado ao cancelamento. E na descrição você vai explicar o motivo pelo qual você está solicitando o cancelamento. No meu caso, nessa descrição eu escrevi o seguinte: gostaria de cancelar o meu cadastro, pois não tenho utilizado, ou seja, não tem tido utilidade para mim o IUP. Você pode descrever aqui tudo, se você teve algum problema, todos os motivos que estão levando você ao cancelamento do IUP. No meu caso, é só isso mesmo. Note que, como eu não inseri o submotivo, acusou o seguinte: submotivo não pode ficar em branco. Aí você seleciona o submotivo, no caso eu inseri aqui a insatisfação com o IUP, e abaixo vem o motivo da insatisfação com o IUP. Selecione uma dessas opções, no qual temos demorou muito para juntar os pontos, não gostei das opções de troca ou outro motivo. Vou colocar outro motivo. Motivo este que eu já descrevi na descrição que vem logo abaixo. Note que surgiram mais dois campos a serem preenchidos: o CPF do participante e o e-mail do participante, ou seja, os dados do titular, CPF e e-mail. Inseriu todas essas informações. Agora podemos finalizar a nossa solicitação. Vamos clicar aqui em enviar. Pronto, pessoal, a solicitação foi enviada com êxito ou com sucesso. Agora temos que aguardar o retorno do suporte. E após isso, você vai receber um e-mail como este aqui, que está sendo exibido na tela, no qual vai constar o número da solicitação do atendimento IUP. Basicamente, nesse e-mail, a parte mais importante é que você vai ser avisado quando a sua solicitação for atualizada. Ou seja, você ainda vai ter um novo retorno. Também é orientado, caso você tenha alguma dúvida, você pode entrar em contato pelo IUP. Aqui
mostra os passos no qual você pode seguir. Você também consegue acompanhar a sua solicitação pelo site do IUP. E bom, pessoal, calma, ainda não acabou. O suporte, o atendimento do IUP retornou em um dia. Aqui está o e-mail de retorno, eu vou ler para vocês. E diz o seguinte: informamos que o IUP é uma plataforma online onde você compra os produtos e serviços utilizando pontos ou cartão de crédito. No IUP não há cobrança de tarifa e nem taxa de manutenção da conta IUP. Caso você solicite o cancelamento da sua conta IUP, é necessário resgatar os pontos antes do cancelamento da conta IUP. Já o cartão de crédito, caso cancele, após o cancelamento, as compras pontuáveis que não foram pagas não pontuarão no IUP. Além disto, você também pode acumular pontos realizando compras dentro do site IUP, pagando 100% com o cartão de crédito. E para finalizar, a parte mais importante: se você ainda mantiver a decisão de cancelar a conta IUP, nos envie uma nova mensagem, mas esteja ciente que após o cancelamento da conta IUP, os pontos serão automaticamente expirados, ou seja, cancelados. Para você enviar uma nova mensagem, não é respondendo esse e-mail. Você vai lá no site IUP e repetir o processo que a gente fez no início do vídeo. Só que na descrição você vai relatar que já entrou em contato anteriormente, insira o protocolo, informe que você deseja prosseguir com o cancelamento, escreva tudo certinho, que após o segundo contato você terá sua conta cancelada pelo suporte, certo? Não esqueça de utilizar os seus pontos. Bom, é isso, pessoal. Procedimento passo a passo de como você cancelar a sua conta IUP. Eu espero que tenha ficado claro. Porém, caso tenha ficado alguma dúvida, deixe aí nos comentários. O meu Instagram vai estar na descrição do vídeo, então me segue lá. Outros temas relacionados ao IUP, aplicativo de pagamento, bancos digitais, cartões de crédito, finanças, tutoriais e dentre outros assuntos que eu trato aqui no canal, estarão recomendados no card e na descrição do vídeo. E na tela final, uma playlist completa com diversos assuntos relacionados ao Itaú e IUP, que eu recomendo fortemente que vocês assistam. Recados finais: não esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal, pois isso ajuda demais a gente que produz conteúdo. É um gesto simples, não custa nada e nos ajuda enormemente. Nos ajuda a bater a nossa meta de 12K até final do ano. Conto com você. No mais, eu agradeço se você assistiu até agora, meu. Muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Falou, galera!